Teu nome é Líria, ó Líria, ó teu nome é flor. Abaixo de Deus não há. Os gajos vêm passar a férias e vêm para trabalhar, então... Nada? É duro. Isso vi trabalho. O Tony mesmo em férias tem um vício de trabalhar, uma coisa medonha. Oh, Conceição, o Tony não quer parar. Não quer fazer nada, mas vai trabalhar para os outros. É. Ela quer que faça mais coisas para ela, mãe? Não. Dia 23 de agosto de 2021, estou aqui em ação em mais o Tony. Eu sou um gajo que é tanto, estou pronto para ir para cima de um palco para fazer uma casa. É sempre a bomboar. Eu agora vou estar aqui um bocadinho e o Tony vai vir a seguir. A coisa vai. Oh Tony, quando for lá para o inverno, quando estiveres lá na América a ver a gente aqui, a gente aqui nesse dia a trabalhar, e tu é o homem que dizia, acha que é o meu primo, fui para lá, só meteu-me a trabalhar, aquele homem fui para lá para comer lá, depois só meteu-me, foi semente para fazer a casa, que dizes? Não, eu vim aqui, mas foi mesmo para isto. É vá. Trabalho. É. Quem é que chama por mim? O senhor Ivo. Tu sabes que eu sou. Tu sabes que eu sou aqui um caçador que eu estou sempre com essa máquina na mão. Sempre parado, sempre com uma solda. Sempre é ou é, não é? É, oh, estou a ver que sim. Estou a ver que isto não é mentira nenhuma. Mal chegavas tu, já estão aqui. Já. Até te assustaste. Eu não esperava. Ah, eu disse cá como ele está, já estão a ter um retrato ali na Horta do Amor. Faz mal. Não, faz mal, tu és sempre bem-vindo, então. Obrigada. Foi aqui essa senhora. Essa menina, essa jovem é que me deu aquele sangue que está ali a dizer a Horta do Amor. Epá, o pessoal diz, epá, ficou bem bonito. Ficou bonito. O pessoal gostou. Carlos, já viste lá em cima no moato? Já gostei imenso. A dizer Carlos e Rosa em ação. A gente gostar muito, obrigado. Já viste obrigado, como é? A gente gostar e deixa lá que as pessoas estão a ver isto, gostem à mesma da maneira que a gente adora te ver lá. Eu acho que a gente fala por tanta gente, uhum, que a gente adora quando a gente vê uma filmagem tua e tu falas do coração e eu sei, eu já te disse, quando tu estás a conduzir na ilha, a gente parece ser que temos gente ao teu lado a conduzir, uhum, com tu e tu dás aquela alegria, matas as saudades à gente que a gente temos por esta ilha. E a gente, eu apreciei e eu agradeço-te. Olha, e... Não me digas mais, então eu vou chorar. É. Oh, Carlos, então aquilo ontem correu bem, não? Correu bem. Aquele, com os amigos ali, aquele convívio, aquelas brincadeiras, isso corre sempre bem, não é? Diz-me, esteja junto os amigos, é sempre bom. É sempre bom, é e sempre então, bom. E então quando a gente chega aqui à terceira, a comida sabe diferente, tudo sabe diferente. Consola. Ao Ivo, dizem na gente, vocês vão à terceira, não tem festas, não tem touros, não tem nada. A festa não precisa touros nem festas. A festa para a gente é amigos e família, e estarem juntos, e pequenas coisas, não precisa de festa. A gente é que faz a festa. É, mas a festa é mais aquele encontro. A festa, pronto, há com alegria na festa e também há economia. Yeah. E a festa também serve. Olha, vamos aos touros e a gente todos se encontra por lá, não claro, é? Claro. A festa faz com que a gente se encontre. Porque, pá, temos que ir na vez aquele. Onde é que está aquela pessoa assim? Oh, não sei, mas se tu fores a uma festa vais encontrar. Claro. E depois a gente anda ali para a festa, na Arraial, a passear. Opa, olha isso, olha tu por aqui, olha isso por aqui. A festa também é um ponto de encontro. Claro. A gente também vier com amigos e também é a tal coisa que a gente, quando vem com amigos, que a gente acostuma passear com eles, também faz uma alegria. A pessoa com amigos
e bom convívio, a pessoa faz festa. É. Mas dizem que os amigos é melhor que o dinheiro, são 5 ou 6 escudos, sim. Quantidade grande à frente, não é? Sim, sim. Mas a pessoa também, se tiver dinheiro e não tiver ninguém que se importe de saber com ela, e não tiver amigos, também a gente vê às vezes pessoas ricas, poderosas até, e até que põem termo à vida, e não é por falta de dinheiro, falta ali qualquer coisa, ali naquelas pessoas que faz com que elas façam isso, não é? Isso quer dizer que o dinheiro não é tudo. É verdade. E às vezes até o dinheiro depois torna-se até em nada. Porque a vida é uma passagem, temos aqui no... Muitas vezes o dinheiro é a proteção de muita gente. É, sim, não, é quase sempre. O dinheiro é a proteção do mundo, da ganância. Pela ganância é que se faz as guerras, é que se faz tanta coisa. Cria-se invejas, cria-se tanta coisa, mas pronto. Exato. E não é nada importante. Mas eu não sou padre, Rosa. Não, mas tu falas como um padre, falas bem. E eu gosto muito de ouvir tu a falares. O que tu dizes é verdade. Então vejo agora aqui acima, a gente vinha em mais quartos, a Horta do Amor. A gente estava a passar e disse, vamos mostrar um retrato aqui claro. Na Horta do Amor. Vamos embora. Mas qual é a tua intenção então? É amanhã mais? Não quero mais outro. Tu és uma grande amor. Eu namorei-me com o Quarles, eu vim aqui à terceira, tinha 18 ou 19 anos, para a primeira vez. Fui para a América com 8 anos e com 18 ou 19 eu vim aqui e namorei-me com o Quarles. E 39 anos, faz para o mês que vem 39 Consola. Anos. Não te esqueças de dizer que estás bem servida. Isto é verdade. Não queres te ficar com 2,30. Não. Está tanto bem servida que nunca, está tanto bem servida que nunca te trocou. Até estou a ficar maior. É a Horta do Amor, não é só para pessoas amanharem namorado. Também pode ser para sermos namorados. Para trocarem votos sempre de fidelidade e de amor eterno um ao outro. Sim, isso é verdade. Verdade. Ao fim de 40 anos de quase casado, portanto, isso, não podia isso. ter vida melhor. Mas às vezes também quero matar. Mas isso às vezes é com os momentos. É com os momentos. Para mim é uma surpresa ela ouvir uma palavra desta que ela diz sempre para o meu amor desta vez, quer matar. É verdade, já meu amor, ai que olha quem mata. Ai quem pudesse te matar por umas horazinhas. A vida é assim, o ser humano, tudo tem as suas coisas, claro. Não há ninguém que não tenha, mas a pessoa com o amor, que é o tal amor, que a pessoa escolheu e coisa, e vai andando e continua a seguir, que depois a gente fica velhinho, tudo se transforma em nada. E depois a vida também tem muitas ilusões. Há ilusões que a gente depois vai às vezes atrás delas e as coisas dão para mal. Quase sempre atrás de ilusões. Sai muitos problemas. Eu também já fui atrás de algumas e a pessoa lixa-se sempre e dá sempre. Passa sempre dores. É a gente contentar-se com o que tem. Antes de passar poucas dores com o amor que a gente estava a dizer, eu quero te matar hoje, mas continuar. Hoje é eu, amanhã é ele e vamos andar. Porque a pessoa quando muda é sempre uns golpes profundos. E ainda quando somos novos, a gente vai ficando velhinhos juntos, mas a gente, já quando temos mais velhos, já cada um tem a sua maneira de ser. É mais difícil, não é? Portanto, se a gente mais velhos ficar, a gente tem que escolher 2,30, não é? Exato. Porque a gente quer levar novas para a gente começar a criar. Mas às vezes... Não é que às vezes é bem certo. Carlos, às vezes a gente começa a ficar mais velhos e é tudo ilusões da cabeça. Cá em cima está sempre forte, está sempre a trabalhar, mas o corpo não acompanha a mente. A gente quer. Há tanta coisa que eu queria fazer, mas o corpo às vezes já o homem deita de praia. Rosa, mas tu disseste-me outro dia que tu és de famílias de Algualva. Sou de famílias de Algualva. O meu pai era meloeiro na Rua dos Moinhos. Como era o nome do teu pai? O meu pai era o José de Rosa. O José de Rosa, de Algualva. Era o apelido dele. E a tua mãe? Era Angelina Nunes. Angelina Nunes. Era. Mas eles nasceram nas Quatro Ribeiras. Eu tenho famílias nas Quatro Ribeiras. Eles nasceram e foram nas Quatro Ribeiras. Nas Quatro Ribeiras. O teu pai. E a minha mãe. Eu que era naquele fim das Quatro Ribeiras, talvez lá para o fim. Pois eu nasci na Ribeira. Não, para da sociedade. Então eu cheguei, a gente foi agora à casa da minha madrinha, a Terezinha, lá a jantar. E a gente vem à volta para baixo. A tua madrinha Terezinha, onde é que ela vive agora? Na Algualva? Nas Quatro Ribeiras. Nas Quatro Ribeiras. Falaste outro dia que a minha prima, que está a correr
para a Câmara da Junta, ou como é que se diz? Ah, sim, sim. Sim. Aquela rapariga lá ah, na Ah, sim, já sei quem é. Ela é minha prima. A tua prima, foste a casa da tua tia. Fui a casa... Ela é minha... A mãe dela é a minha prima e a minha madrinha. Ah. Ela já é a minha segunda prima. Aham, conheço bem, conheço bem. E depois os meus pais, quando se casarem, mudarem-se para a Rua dos Moinhos. E ali a gente é que nascerem, os meus irmãos todos. E saíste daqui com 8 anos? Com 8 anos. Com 8 anos. Sim. E aqui o nosso amigo Carlos, é das 12 Ribeiras. Das 12 Ribeiras e... Já quando fui para a América tinha 25 anos. Aham. E o tempo passa-se depressa. Rápido. Carlos, com que idade que foste para lá? Com 25 anos. Com 25. E depois viajaste cá em pouco tempo? Ao fim de 15 anos é que vim cá. Opa, ao fim de 15 anos. Passei uma bola aqui, depois a bola vim para trás e cada vez que venho aqui acho de ser melhor. Uhum. Um paraíso. Aqui o nosso amigo Carlos é irmão também aqui do Mário Ávila, que é eletricista, aqui, mora aqui no Raminho, que toda a gente conhece. E também tens um irmão também que faz som, que é o... José Ávila. O José Ávila também. Mora na Canada do São Mateiro. Que faz som e eletricidade. Vocês quantos irmãos são? Somos três rapazes e uma rapariga. E uma rapariga. Então, vieste por aí fora, a coisa está a correr bem. Está a correr bem. Foi duas semaninhas. Duas semanas é pouco. É pouco, mas a next time, 3 semanas, mais ou menos, para aí, umas não, três... A gente não pode prometer muito. Sim. Vamos prometer uma semana, umas duas semanas e depois ficar três. Mas outra vez eu a que vou mandar. Ou deixa-me que eu a que mando. Dessa vez é que mandou as duas semanas. Para ver, um homem que anda que manda nunca faz uma boa decisão. Não, não é? Foi duas pouco. Semanas. Quem é que vem à terceira por duas semanas? Não, tem que ser. Ela já está a falar com os trabalhadores, não querem trabalhar. É. O governo está a pagar e já quer ficar em casa. Não. Mas pelo menos umas 3 semaninhas então. Três semanas. Concordo, 3 semanas. 3 semaninhas, que é. A viagem também é uma viagem grande para ir abaixo. Um dia para cada baixo. Parece um dia e tal, e depois um amigo daqui, um amigo dali, e a pessoa, e o dia, já me vou embora. E hoje o tempo também não está muito bom para ir para o mar nem nada, só. Meio-dia, é um dia perdido. Mais uma razão que 2 semanas dá bastante. Não. Vocês já tomaram a sua banhoca? Já tivemos nos pescados. Já comeste figo, já comeste coisa. Se a gente ver na Flamengo. Na Andréia, já tivemos a comprar os doces, já tivemos a comprar. Não esquece que foi mais. Foi figos, agora. Aqueles saborzinhos com sal. Com sal. O sabor e a gentileza que ela tem de servir as pessoas. Sim. Ela é muito agradável. A Andréia é uma pessoa muito meiga, muito simpática para as pessoas. A gente conhecia a Andréia, assim, só pelos seus vídeos. Fista. Mas se a gente conhecesse pessoalmente. Não faz mal. Ora, eu estou aqui a trabalhar, o mestre hoje não veio. O Farias não está aí a ajudar. Não, não está. Mas ele também cantar, está sempre a pegar de som. Não, é o Farias da vez. E disse ao Farias, vou ali acima buscar umas coisas, já me está bem. Chego, não ouço nada. Eu disse, onde é que tem esse gajo? Fui ali à horta, não estava Farias. Vem para baixo, mete ali a cabeça ali à janela. Ele estava a dormir, que era um recorde. Estás a ver? Estás-lhe a pagar tanto dinheiro para vir para aqui e dormir? Não, está a ver. Não pôs-me uma boa lata de sardinha? Está a ver. Encher bem a barriga de sardinhas. Agora, por isso, se quiseres uma latinha de sardinha, tem ali. Tens ali? Pois, O Faria trouxe-me 25 latas de sardinha. E vi isto, disse 25 que latas e ainda por cima queria comer uma lata de sardinha e o Ivo disse, não, é uma de cada vez. Uma de cada vez, porque a gente temos que manter aquele regime antigo. Que uma latinha de sardinha dava para a família toda. E agora a gente vai comer uma cada uma, mas nada. O Carlos, já o Carlos, isso aqui, isso não é só vivo. Isso aqui não é só vivo. Estou a ver que não havia até passado. Oh, Rosa, isso não é só vivo, estou vivo. Trabalhinho. Estou a ver que todos olha, ó Carlos, mete esses blocozinhos aqui. Desta vez, em 2 semanas e para a semana, para a próxima vez, em 2 semanas que vou para vir para aqui, trabalhar. Ó Rosa, vamos embora, Rosa. Embraça-se que é uma latinha de sardinhas. Merece. Deixa lá que ele dá o almoço à gente. Isso. O pessoal que também chega aqui, cada um uma ajudazinha de cada um, não custa nada e dá-me jeito. Estou a ver que sim. Estou a ver que o teu primo veio da América também trabalhar. Toma, estou como é. Por isso ele adquiriu, eu estava a fugir de ti do aeroporto. Por isso é que chegou ao aeroporto, já não estava lá. Eu estava a ver se fugia de ti. Ele antes de chegar cá e disse, olha, tem lá uma casinha para vestir. Chegou ao aeroporto.
Não o vejo. Veio da América a trabalhar. E com certeza tens comida latas de sardinha. Ainda é o segundo dia. Estás a sardinha. E é mesmo só uma latinha, não é? É uma latinha. Não, ainda me dei uma de atum. Então tu estiveste com sol. Coitado do Faria. Coitado do Faria. E dei-lhe porque foi quando o dia que ele chegou, mas ele agora é só uma. Porta de amor. Mas com sol, isso aqui quando está aqueles dias fogadinhos. Consola. A gente vê as filmagens, a gente gosta. Já teve aqui muita gente. Não, a gente vê as filmagens lá fora, a gente gosta, mas está mesmo aqui pessoalmente. Ah, já vi. É um gosto. Rosa, a tua vez lá na América, a gente aqui, muitas coisas já se fez aqui. E agora estás aqui, já viste como o mundo é? Parece ser mentiras, surreal. E quando vês lá daqui a dias, já vês, ei, para aquele dia que estive ali. E quando vês outros vídeos, ei, pá, também já estive ali. Já viste? Olha, um retrato na Horta do Amor. Olha, o teu sangue ficou bom, hã? Ficou bom, hã? Olha aqui. Gostaste de maçã? Ah, pá, foi. Como é que tiveste essa ideia? Hoje eu achei muita graça ao teu show. Deixa lá que o Ivo não apanha a gente. Deixa lá que ele não apanha a gente. Lá se vai os meus figuinhos para o manete. Ele anda a comer os figos e a fruta de solos. Olha que esses figuinhos, são para mim. Deixa provar, Ah, tu vens à Horta do Amor para comer a minha fruta. Tua fruta é tão gostosa. Oh, filha da mãe. Olha, que eu estava aguardado. Olha, e são os primeiros dessa figueira e foi tua que vais os comes. Ai, que bom, Gil. Valeu a pena. Valeu a pena. O Farias gosta de vir aqui por causa da fruta do Ivo. É, cá para mim ele anda a comer a fruta do Ivo também. Cá, boa. Tu é que estás a comê-lo e fica vendo a vis. Bom, já. São bons, mano. Oh, muito bons. Olha, para casa, o Inho agora estava a olhar para eles e disse, vou deixá-los mais um dia, mas vem essa melra preta e que os figos todos. Tem que se comer, aproveitar, não aguardar. O melra preta chamado rosa. Não. Ok, então a gente nos prova ser apanhados. Apanhados. E disse para vir escalar para cima. Como foi Maria Augusta? Ponha-me menina ao pezinho. Como foi Maria Augusta? E ao tirar o seu pezinho. Oh, Tony, a coisa vai, pá, tu estás prezado aí com disparate. Com uma flor e tudo em cima da mesa. É o amigo que vai aqui. Oh, Tony, abre essas latas, que é? Deixa-me ver o que é que temos nessa mesa. Ei, olha, pãozinho temos fresco. Copos de vinho na falta. Pão de milho lindo. Salada aqui. Tomate e cebola. Temos aqui uma coisa também que o nosso amigo Tony gosta muito. Flores lindas aqui. Temos massa de malagueta. Temos figos. Temos figuinhos, pá, temos meloa, temos maçãs de São João, temos kiwi, temos queijo de peso, temos vinho. O que é que falta aqui? Temos a paz de Deus e o amor de Deus que a gente, a natureza, não há nada no mundo melhor do que isso. Oh, Connie, oh, o Tony está assim aqui com o sono. É uma rosa. O noivo é um ramalhete. Se a noiva é uma rosa, o noivo é um ramalhete. Olha, Connie, olha que mesa, hein? O Tony está-se aqui consolando. Bem saboroso. Está bom, não é? Uma tinha apanhado agora, mesmo agora. Uma cebola também apanhada mesmo agora. Tomates do Amaral. Os tomates do Amaral, o Amaral leva uma esfrega braba. É esse verão.
O Amaral é um gajo porreiro. Oh. Está sabroso, Tony? Está muito bom. Um vinho bom, pá. Para isso está consolando lapas. E as lapinhas. E depois em cima temos figos, que a Andreia arranjou. É para casa hoje. Esqueci-me da carteira, estava a confiar na carteira de Tony, o Tony também esqueceu-se da carteira no carro. O que vale é que a Andreia da Fiado. Mas é. Oh. Cá estão eles. A gente vai sair daqui que nem uns podres, não, Tony? Está, então. E aqui nessa beleza, nessa paz, neste sossego, hoje está aqui um ventezinho, não é muito, é um ventezinho sul, mas aqui está a Brigadinha. Aqui atrás da gente tem uma montanha alta, temos aqui a Brigadinha. Nesta paz, neste sossego do mundo, do planeta. O planeta tem problemas e a gente temos milhões e milhões de pessoas em problemas e a gente aqui neste sossego. Tomara todos. Estarem com mais gente. Isso vale ouro, vale ouro. Para ti, ó imigrante, que vives longe, distante da tua pátria primeira. Recebe. Amigo da terceira.